Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo, eu quero mostrar para vocês a comparação da câmera entre esses dois modelos, Xiaomi Mi 11 e Xiaomi Mi 10 T Lite. Quero mostrar para vocês a comparação da câmera desses dois smartphones da Xiaomi. E, é claro, se você quiser garantir qualquer um desses dois modelos, eu vou deixar o link dos dois na descrição do vídeo. E vamos lá, vamos ver a comparação da câmera desses modelos. E agora eu vou mostrar para vocês a diferença da câmera entre esses dois modelos, tanto do modelo Xiaomi Mi 11 quanto do modelo Xiaomi Mi 10 T Lite. Bom, esse áudio que você está escutando aí agora é do modelo Xiaomi Mi 11. Quero mostrar um pouco para vocês a diferença um pouco da câmera. Eu vou andar aqui, ó. Olha o fundo como que é. As duas câmeras eu achei de muita qualidade. Estou usando a câmera principal de cada um deles e também eu estou gravando em Full HD 30 FPS. E agora com a câmera principal de 64 megapixels em Full HD, também quero mostrar um pouco para vocês a qualidade gravando aqui, ó. Olha a qualidade da imagem, ó. As cores, ó. Achei muito boa. E é isso que eu queria mostrar um pouco para vocês aqui fora. Saí um pouco aqui fora, ó, com a câmera frontal em Full HD para mostrar um pouco para vocês a qualidade. Olha essa câmera. Olha a qualidade, ó. Muito boa, na minha opinião, a câmera frontal, gostei bastante. E também esse áudio que você está escutando aí é do próprio smartphone, tá? Queria mostrar um pouco para vocês a qualidade tanto da imagem quanto do áudio. E esse vídeo que você está vendo agora aí é com a câmera frontal de cada um deles. Quero mostrar para vocês a qualidade da câmera. E essa é a diferença entre os dois que eu queria mostrar para vocês. Comenta aí qual você achou melhor. E olha a diferença da câmera desses dois modelos. É isso que eu queria mostrar para vocês. Comenta aí o que você achou desse comparativo. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.